Eu tiro de onde não tem e boto onde não cabe. Quem nada tem faz milagre, quem quer tudo fica sem. Se a minha gente me quer bem, não há nenhum bem que lhe pague. Do amanhã nada sabe, quem não sabe de onde vem. No quarto dia do Vivo Dream Tour Maceió. Muito sol, muito surf e muita vibe. Vem com a gente, mas se não tiver na área, acompanhe tudo no CB Surf Play lá no YouTube. O sabor é atemporal, sentido é literal. Destino é o litoral, o nosso som é pra todo. Mas não se chama forral, toda terra